Mais um vídeo aqui do canal e hoje estou aqui com uma participação especial. E aí galera, sou eu. Se vocês não sabem, eu também tenho um canal no YouTube. Não tem tanto vídeo assim porque eu acabei de começar, né? Meu irmão demorou muito pra ele fazer esse canal. Então, gente, hoje a gente vai jogar Minecraft. Elefante não, é Cratman. É igualzinho Minecraft verdadeiro, mas não é. Se vocês querem baixar, Danielzinho vai deixar aí embaixo Na o descrição. link. E a gente depois vai mostrar até como baixar. É só pesquisar lá na Play Store Minecraft mesmo. Então, gente, eu criei um mundo e a gente vai jogar junto. Exatamente. Vou aqui escolher algumas poses. Aí, ó. Eu vou criar um mundo e vou pegar mais umas poses porque eu só tenho duas. Então vamos lá. Eu também já peguei essa do Sonic aí. Sonic, achei. Homem de ferro tá batendo em Danielzinho. Deixa o like pra ele não bater. Eu deixo. Eles deixaram like. Tchau, Homem de Ferro. Deixaram o like. Não. Morra. Nossa, gente, ele morreu. Hora de virar herói. Meu Deus, ele é louco. Login. Login, cara. Amém. Login! Maldito login. Tchau. Vai pro Paraguai. O Homem de Ferro é Paraguai. Agora ele não vai mais me incomodar, gente, já que vocês deixaram like aí. Por favor, deixa dislike para eu dar um soco nesse menino. Não. Ninguém vai. Eu já tô no modo criativo. Ai. Olha essa pose, gente. Galera do céu. Hoje, o Danielzinho, como é que eu faço para eu botar no modo criativo? Aqui, ó. Eba, eu tô no modo criativo, agora eu... Gente, como eu não sei muito desse jogo, eu vou pegar umas coisas já aqui. E, gente, agora eu vou visualizar. Gente, vocês não acreditam. Tem neve fofa. Tem neve fofa aqui. Sim, gente, isso é como se fosse Minecraft verdadeiro. Esse é Ender aqui? Isso é o olho do Ender. Aqui, ó. Pérola do fim. Pronto. Isso aqui, ó. Eu vou sair correndo. Oh, gente. Vamos lá, galera. Joguei muito Ender, viu? Ai. E aí, cara? E aí? Para de me bater, meu irmão. Eu posso voar, voar, subir. Também sei voar. Ui! Eu vou voar e vou jogar Enderville, gente. O que será que acontece? Será que eu vou atravessar o chão? Será? Ou será que... Joguei. Oh, gente. Tá, gente, chega de brincadeira, né? Pegar aqui uma besta. Eu acho que tá fechado aí fora o cadeado. Tá fechado mesmo. Tá? Tá. Abre aí.
Gente, vocês não acreditam que eu peguei. Mostra aí o Danielzinho que eu peguei. Uma Enderpea, gente. Não, eu peguei a letra. Eu também. Eu tenho também uma letra aqui, ó. Uma litra, na verdade. É litro. Aqui, ó. Até a litra tá dourada. Deixa eu ver se é minha dourada. Cara, a litra... O cara tá voando. Ai, ai. Que fly. Oxi, a tua letra também tá dourada. Que massa. Gente, ele tá voando que nem um doido ali. 1, 2, 3, 4. Feijão no prato. Gente, ele tá voando aqui que fez um doido. A boca eu gosto de voar. Que onda é essa, filho? De repente corre assim, ó, tu mata sem pena. Que doidice, Arthur. Tu tem que se tratar bem no vídeo, né? Sim. Gente, cadê? Oxi! Ele tá parecendo um mosquito voando, velho. Para, Daniel. Ele tá parecendo um mosquito. Anota aí, tu lembra o que foi? Qual o mosquito vai entrar no vídeo? Ah, eu tô do cap... Meu Deus. É, tá um monte de Eu sou louco. Ai, sai. É mesmo, né? Eu tenho uma besta, viu? O senhor já falou de mim de novo. Você é um primo muito legal. A besta tirou. Olha o que eu vou fazer. Danielzinho, olha pra essa montanha que você voou. Aham, tô olhando. Ah! Meu Deus. Eu nem voei. Tu viste o que aconteceu, galera? Ele tá aqui atrás de mim, ó. Eu nem voei. Vou botar... Gente, olha só isso. Nossa. Ó. Vou botar a boot. Ah, não deu certo, não. De novo. Vou te botar, tipo... Voar! Vocês viram, gente? Sou muito bom em voar. Me chamam de voador profissional. Eu tenho um escudo. Eu tenho uma besta. Eu não tenho medo de mudar. É, realmente, ele é doido. Solta a besta. Cara. Eu vou pegar um escudo aqui também. Solta. Como é que essa besta solta, hein? Atira. Aqui, ó, mira de novo. Ah, tá. Tem que clicar 2 vezes. Gente, se vocês quiserem disparar uma besta, se tiver assim, ó, não quiser atirar, você faz assim, ó. Agora recarrega de novo, tá vendo? Eu tentei atirar uma flecha em Danielzinho. Mas eu tô no criativo, né, burro? Também tô, né, burro? Eu sei. Mas que burro dá 0 pra ele. Eu não falei de você, Daniel. Ah. Gente, eu vou voar, subir. Galera, esse vídeo tá sendo uma zoeira. Oxi! Voar, Que foi? subir. Au! E pra onde for, eu vou cair. Até cagar. Ele tá louco, gente. Ele tá louco. Uau! Eu sou uma pássaro, eu sou uma fênix. Eu consigo voar. Cara, é doido. Gente, eu sou uma fênix.
Au! Cai de cara no chão. Fênix é doido. É Fênix, não é Fênix. Fênix é um tipo de pássaro de fogo, sabia não? Ô, gente, você sabe de uma coisa? O quê? Que tu é doido? Eu tenho uma espada e eu não tenho medo de usar. Oxi, o cara usa um escudo e uma espada ao mesmo tempo, Eu velho. sou um cavaleiro. Amelima, que flan. Como que tu fez isso? Colocou a espada e o escudo ao mesmo tempo. Dá pra eu colocar. Como? Me ensina aí, Olha. pô. Tem um negócio do escudo e a gente segura a espada. Ah, que massa. Sabia, né? Gente, Agora você é muito bom, ó. Ih, eu não sei. Ô, gente, eu não sou muito boa em voar. Não tô conseguindo mais. Eu sou uma fênix sem fogo. Caí de bunda. Misericórdia. O cara é louco igual eu. Eu puxei a Gente, que é isso? Eu não tô conseguindo voar. Também não tô conseguindo. Será que dá pra colocar duas coisas ao mesmo tempo? Colocar uma besta e um outro? Dá não. Que pena. Só dá pra colocar escudo mesmo. Eu queria que tivesse pra colocar a besta e uma espada ao mesmo tempo. Seria muito roubado. Galera, que é isso? A gente vai ter que dormir, porque eu vi que isso daqui, ó, já tá ficando de noite. Né? Bom quando as coisas ficam de noite. O escuro, na verdade, o escuro é bonzinho. Ô, gente. Ô, Danielzinho. Oi, Você sabe que a gente tá no modo criativo, né? eu sei. A gente pode ficar acordado de noite, que a gente não morre. Mas tem aqueles bichos que se você ficar acordado, eles podem te atacar. A gente tá gravando um vídeo. Desculpa, gente. Foi a mãe do Daniel ali. Erro. Foi um erro. Ô, Gente, que é isso? Eu tô voando até o fim do mundo. Ô, gente, eu vou tirar a Elytra. Gente, porque eu não tô conseguindo mais voar. Sei lá. Até rimou, né? Iu! Gente, a gente não tá mais conseguindo voar. Nem eu, pô. Se vocês sabem por que a gente não tá, fala aí nos comentários. Um gripe! Mata! Um gripe. Matei. Ele pegou essa mania de falar gripe. Não, gripe. É gripe. É creepy. Tá bom, eu só tô usando a língua dos loucos. Consegui uma fogueira. O que tu quer com uma fogueira, doido? Eu que botei essa fogueira. Doido, coloca aí no sobrevivente aí. Mas a gente tá com tudo de obsidian. Obsidian não, netherite. Bora botar uma cama pra gente, né? É, né? Vou pegar uma cama azul. Eu vou pegar, sabe o quê? O quê? A cama normal. A vermelha, que é a minha cor preferida. Bora dormir aqui, Eu né? também gosto de vermelho, mas... Perto da fogueira, né? É, né? Aí eu vou sair aqui do mundo. Precisa sair do mundo pra colocar no criativo, não. No sobrevivente, não. Isso não é verdade. Meu Deus, meu Gente, mas que burra eu sou. Gente, eu fui desconectada por causa desse doido. Eu sou muito burro. É verdade. Mas que burro dá zero pra ele. Homem Nossa, de ferro tá gente. dando estrelinha. Esse vídeo vai acabar quando... Vai ser uma surpresa quando o vídeo acabar. Né, Danielzinho? Vai ser uma surpresa. Verdade. Dá pra entrar em mapas, ó. Vai entrar. Eu já entrei no mundo de novo. Depois a gente entra nesse mapa. No outro vídeo, né? É.
Se vocês querem que a gente entre nesses mapas, deixa muito like. E se vocês deixarem muito like hoje, a gente pode fazer hoje. É. Porque eu vou ficar aqui até de tarde. Verdade, mas a gente vai gravar 2 vídeos. São 2 vídeos por dia que eu gravo, pra quem não sabe, né? Pra quem não sabe, são 2 vídeos por dia que eu posto, gente. Gente, ele tá entrando. Eu tô entrando aqui no meu mundo, né? Aí depois a gente vai entrar no dele. É, realmente. E Meu aí, mundo foi apagado, velho. Não entendi porque ele foi apagado. Todos meus mundos estão ficando apagados do nada. Vamos lá, galera. Tá demorando um pouco aí. tchau, galera. O vídeo encerrou. É. Tô brincando, minha gente. Nossa, gente. Bora entrar em outro mapa. Misericórdia. Tava aqui no final, fui. Bora entrar em outro mapa. Não o meu. Ah, 2, a gente vai ter que jogar em outro mapa. Bora lá. Bora jogar em save 2. Vou entrar aqui no mapa aqui pra gente. Qual mapa você vai entrar? Se dá, qualquer um que eu achar melhor. Poxa, eu tô no vácuo. Adeusinho. Eu vou jogar. Tem mapa de Lucky Block? Eu acho que tem, né? Uhum. Vou entrar nesse save 2. Qual você entrou? Depois eu mostro aqui pra gente jogar junto. Não foi possível fazer o Galera, esse vídeo, a gente vai entrar em outro mapa, em outro vídeo, né, gente? Né, Arthur? Uhum. Então, o vídeo foi esse. Então, até o próximo vídeo e tchau. O vídeo não foi muito, foi um pouquinho, foi curto, mas depois a gente entra em outro, depois a gente faz outro vídeo que a gente entre nos mapas, né, Arthur? É porque eu não tenho muito tempo pra ficar aqui. Então, até o próximo vídeo e tchau. Tchau.